Você é cirandeiro, canta em palco e enterreiro, tem praça, rua e caminheiro. Aonde chego, não nego, você é cirandeiro, canta em palco e enterreiro, tem praça, rua e caminheiro. Tem minha família, não tem vergonha de ninguém. Só a pular de amizade. Com a verdade, quero
Thank you.
Tão linda.
receber as flores que eu vou lhe ofertar. Estamos aqui com o Rogério Coelho, que faz parte da Rádio AM, né? AM Surubim. Rogério, eu queria que você falasse da festa, oitavo dia da festa São Sebastião, blog Visão Surubim. Boa noite. Grande abraço para você, Carlos Calhado, para todos os seus seguidores do blog Visão Surubim. Nós estamos observando que nessa oitava noite nós estamos vivendo uma rica e vasta cultura da nossa cidade, da nossa região. Nós já tivemos aqui a passagem do pessoal resgatando a nossa cultura popular, das crianças com o pastorinho, o cordão azul, o cordão vermelho, a Diana, enfim, tudo isso com as crianças a gente resgatou no início dessa noite. E agora você pode ver aqui atrás da gente a grande ciranda do Moé Cirandeiro, que é uma tradição nossa de Surubim, da nossa região. Então eu acho que a municipalidade, a paróquia de São José, a prefeitura de Surubim, o pessoal da diretoria de turismo e da diretoria de eventos, a prefeita Ana Célia e toda a sua equipe está de parabéns no que diz respeito a essa valorização da nossa cultura. Nós temos uma rica e vasta cultura. É preciso que a gente valorize, é preciso que a gente resgate e é preciso que a gente faça isso que está acontecendo aqui em Surubim. Tem um ditado popular que diz que sapo de casa não faz milagre. Mas não faz milagre se a nossa fé for pouca, se a nossa fé for curta e se a gente não valorizar o nosso santo. Mas a partir do momento que a gente valoriza o nosso santo, que a nossa fé é forte, que a nossa fé é grande, ele acontece e acontece da forma que a gente está vivenciando hoje. Então, para mim está sendo muito bonito e muito bom vivenciar e prestigiar esse momento da nossa sendo valorizada, com o pastoril sendo respeitado e com a nossa ciranda e, por cima, com o cirandeiro de Surubim. Com toda a turma de Surubim fazendo parte dessa festa. A gente fica grato com tudo isso, Carlos. Ô, Rogério, me fala também das bandas, tá tudo preparado aqui. A partir de amanhã começa que banda e quando a técnica? Bom, a gente teve contato com o diretor de turismo da Prefeitura de Surubim, o Saito, e amanhã, quinta-feira, véspera, dia da festa de São Sebastião, a gente vai ter duas atrações amanhã. Vamos ter o surubinense Jonathan Anderson, começando às 10 da noite, e à meia-noite começa o show do Jonas Esticado, que é um fenômeno de público, recorde por onde passa, e tem tido uma aceitabilidade muito grande da população de Surubim. Essa vista que a gente, quando divulgou essas atrações na emissora, o público teve uma aceitabilidade muito grande.
Então, nós estamos esperando um grande público na noite da quinta, com o Jonathan Anderson, que é filho da terra, e o Jonas Esticado. E na sexta, no dia da festa de São Sebastião, nós vamos ter o Pira Cantor, que é o Marcinho Arruda, que também é da terra, da cidade, e forró na fama. Não. É. Forró na mídia, né? Na fama, é perdão, é forró na mídia. É, para encerrar a noite da quinta-feira. Então a gente está muito feliz. Estamos na expectativa de que tenhamos uma das maiores festas de São Sebastião. Mais uma vez, reitero, parabéns à Prefeitura de Surubim, parabéns a todos que fazem a diretoria de turismo e eventos. E a Prefeitura, em nome da Prefeitura Célia, pelo resgate da cultura, pela valorização, parabéns ao Padre João, da paróquia de São Sebastião, a todos que estiveram envoltos nessa festa, de modo muito especial a você, a você da região que vai vir nos prestigiar e vivenciar essa festa.